Porque que é para amanhã? Que vem dentro de mim é sabia? Sim. Ô, Pro, Não. eu e a Isabela vai ver um negócio exclusivo no Gloob. É às 9 horas? Isa. Sim, é às 9 horas. Não, é às 9 horas. Começa às 9 horas e termina às 9h30. Meia Aí hora eu de fico tipo música. assim, ó, eu descobri sábado. Eu descobri sábado, eu fiquei assim, calma. Minha mãe que falou Que, pra mim, eu falei, Isabela? calma. Tá me Que? dizendo Pessoal que vai terminar no normal. Globo. Aí ela falou, claro. Ela, e vai dormir. Eu, ai, Lucas. Ô, Pro, eu tô de prova. Tem dia que quando eu tô acordando, a Nô tá começando a dormir. É, Eita. Pro. Ô, Tem dia professora. que tá acordando, eu tô começando a dormir. Meu Deus. Tem dia que eu mando Ô, mensagem Pro. pra ela. Bom dia, Nô. Ela, boa noite, Gu. Meu Deus. Os Pro, outros alunos tava que quase vocês a foram manhã assistindo na inteira, área, eu peguei e vocês. falei, boa Tipo, foram noite, vocês que Gu. assistiram. Eu, que você Vocês. tá acordada e não... Eu, é normal, eu acho, né? Meu Ai, Deus. você tá doida, criança? Eu durmo... Nossa, meia-noite eu já tô roncando. Ele fica indignado Com que eu durmo certeza, tarde. com certeza. Muito tarde. Gente, ó, dá uma olhada aí na A, na B, na E e na F, se vocês fizeram certinho. Eu já vou descer para C, G, D e H. Deu certo para vocês na página 86? Ok? Vou descer então, tá? Até que melhorou agora um pouco o calor, né, minha gente? Assim, mais ou menos, né? Mais ou menos. Bom, então agora a gente vai para as quatro contas abaixo. Deem uma olhadinha aí se vocês colocaram o resultado correto. Se não, tem alguma coisa errada. Tem gente no vídeo olhando para mim, mas não tá corrigindo. E aí, minha gente? Preciso saber se vocês estão fazendo certo. Dá uma olhadinha aqui. Certo? Tudo ok, muito bem. A gente vai para 87 agora. Então, eu vou dar 10 minutinhos para vocês fazerem a 87 e mais 5 minutinhos para fazer o 88. Tá? Então, são 15 minutinhos que é o tempo da gente terminar nossa aula e fazer a correção. Quem já terminou, já tá tudo certinho essa página que eu estou corrigindo, já vai fazendo a 87 e a 88. Tá bom? Vou até colocar colorido aqui na tela. 87 e 88, que é tudo sobre isso que nós estamos fazendo aqui. Ai, não gosto de escrever com esse lápis, eu acho feio.
Ô, Pro. Oi. Se eu estiver olhando pra frente, é porque, sem querer, eu achei que eu me confundi com a página de lição de casa. Eu fui sem querer a página 87. Mas fui sem querer, não foi porque eu quis, Pro. Tá, tudo bem. Vou passar para a próxima página, tá, gente? Vou apagar aqui. Ah, ô, Pro, hoje a aula vai acabar o horário certo dela? É, eu nunca acabo no horário certo, né? Você sabe como é que é a professora, né? É, vai acabar certinho, 16h10. Ah, Pro, vamos acabar no horário certo? É, Pro, por favor, ajuda os aluninhos, Pro. Gente, vocês sabem que eu tenho um problema com esse negócio, né? Eu nunca acabo... Pro, quarta-feira, Pro, só tem 10 minutos de aula. Pro, quarta-feira, ajuda os aluninhos. É, pelo amor de Deus, Pro, pelo menos uma vez no ano. Tá, ah, mas aí vocês vão ter que fazer 87 ou 88, quero ver. Cadê? Já tá terminaram? É. Tá. Não. Então tá, vamos terminar. Ai, Gu, deixa pra casa, senão a gente vai passar o horário de novo. A gente tem 10 minutos pra terminar essas páginas, amigo. O que tem? 5 pra terminar uma e 5 pra outra. Tá. Vamos, minha gente. Tô esperando. Ai, ai. O sino de 5, 6 anos. O que, que eu vou fazer? Tem que eu participar. Eu te faço favorito. Eu participo de favorito. É que antes lá, é que antes no judô, né? Tinha o
Rafael, Rafael. Quem é Rafael? Tinha o Takeda. Tinha o Takeda, professora, e tinha a Rafaela também. Aí eles saíram. Eu não sei se o Takeda saiu, mas a Rafaela saiu. Gente, dá uma olhadinha se vocês fizeram certinho. Bruno, você consegue fazer isso, Bruno? O que eu tô fazendo? Não. 1, 2, 3, 4. Dá uma olhadinha aí, gente, se vocês fizeram certinho. A gente consegue. Eu vou corrigir essa página de trás e prontinho. Aí a gente sai, tá bom? E chega por hoje, que eu também já estou cansada. Pro, qual que é o resultado da primeira para ver se tá certo? A 2? 1887,92. Professora! Deu certo? Eu não acredito! Eu acertei! Muito bem. Eu pus 1887,92. Ah. Eu só errei os outros. Professora, eu acho que eu li o dobro de 60. Calma. E 700 décimos. Meu povo, minha gente. Calma que eu tô tendo um piripaque. Professora, eu aceitei. Pronto, posso apagar e descer? Escrevi. Pode. Pro, sabe o que eu escrevi na A? Não apaga, Pro. Eu escrevi 21,53. Pode apagar, Pro. Pode apagar, Pro. Fica à vontade. Agora eu vou descer. Agora é a letrinha B. Ô, Pro, eu não sei. Eu não sei se eu queria ter um videogame ou não. Querer eu quero ter, né? Mas, tipo, Pro, eu não sei jogar videogame. Não? Mas não tem ninguém pra te ajudar a aprender? Não. Pior que não. Nenhum primo? Não. Meu, eu sei jogar videogame, Pro. Porque o meu primo, ele tem um negócio, o PlayStation 2 ou 3, se eu não me lembro. Não me engano, né, Pro? Mas eu sei jogar o jogo do Naruto Shippuden. Esse eu sei. Esse eu sou bom. Aí, Pro, os jogos de hoje eu não sei jogar. Ai, muito Pro, bem. Eu não sou bom nesse jogo do Naruto Shippuden, Pro. Eu sou horrível. Sempre perco. É fácil, é só ficar apertando a bolinha aí, Noah. Ah, Pro, toda vez escolho o personagem ruim ou escolho o personagem ruim. Eu escolho a equipe 7 inteira, eu faço o favor de matar um por um. Com os próprios golpes. O meu primo pode escolher qual que você quer ficar. Não, tipo, tem como você escolher. Tipo, se eu quero... Se eu não quero... Eu quero colocar a equipe 7, só tipo o Naruto e o Sasuke. E eu quero colocar o Kiba na equipe, eu posso colocar também. Não, mas escolhe, tipo, no que o meu primo tem, Pro, você escolhe o que você quer, com o que você quer jogar, que é só um personagem, aí o jogo escolhe o outro personagem. Aí o próprio jogo luta com outro personagem enquanto você tá lutando com o personagem. Pro, que você quer. Eu não gosto de Naruto. Eu não gosto de Naruto, mas respeito quem gosta. Professora, esse meu colar da praia, ele tá com um cheiro de sangue. Por quê? Cheiro de ferro, assim. Por causa disso, né, Pro? Eu acho que ferro tem cheiro de sangue. É verdade. Parece mesmo. Aí, Pro. Chamo na lira. Toda vez que eu sinto esse cheiro, eu tenho uma agonia. Parece que alguma coisa tá sangrando em mim. Pro, eu não tenho agonia de sangue. Eu tenho. Quando eu vejo sangue, eu faço assim. Quando você vê sangue, você faz assim, ó. Não, volta pro meio do corpo. Gente, dá uma corrigida na 88. Número 4. Deixa olha eu ver. Aí. Não, mas tá certo. Então tá. Beijo, até amanhã. Te amo, Pro. Oxi. Te amo, Pro. Até amanhã. Tchau. Fala aí, Pro. Pera aí. Um minuto, Pro. Tchau. Meu tá assim também, Pro. Tá certíssimo. Agora a gente só faz assim para 6 e acabou que Dona Nona no desespero já foi embora. Nossa, ela nem viu se estava certo a 5. É, pra eu estar certo. Ô, Pro, meu quarto tava arrumado. O Miguel, ele veio aqui, fez a maior farra e bagunçou ele inteiro.
E minha penteadeira estava arrumada. Eu com todas as coisas baguncei inteiro pro... E essa Nola, sou eu. Nola, que bonita a sua testa. Ô, professora. Eu não gosto de ficar me olhando no espelho na aula. Por quê? Eu não gosto. Eu não gosto. Bru, Nola, que bonita a sua testa. A Isa toda patricinha. Tem lá penteadeira. Cadê seus coraçõezinhos, Isa? Sabe o que é, Pro? É que o coração tá na outra casa. E eu com preguiça de tirar. Tá lá ainda, entendeu? Tá lá ainda. Aí algum dia, quando eu tiver disposta, entendeu? Quando eu estiver disposta pra tirar, eu vou tirando um por um, colando na parede de cá, entendeu, Pro? Pro, eu vou te contar uma coisa muito engraçada. Depois corrigir. Eu tenho que pegar, né, isso? É que é assim, Pro. A história era assim. É, a gente, eu e minha mãe, comprou dois desodorantes do Na United, né? Sim. Aí, Pro... Eu tenho três, Yudi. Três desodorantes do United. Ah, eu tenho três também. Eu tenho um aqui, um ali e um na minha avó. Aí, Pro... Não, Pro. A gente comprou... Deixa eu pela casa. United. Aí, Pro, o desodorante do meu pai acabou um dia. Ele falou o quê? Vou usar o desodorante do Gustavo. Sim. Ele fez uma brincadeira, professora, que quando ele passou o desodorante, ele começou a dançar. Ele fez assim, Pro, ó. Ele começou a dançar, professora. Gostou, como né? O Yudi diz, é tipo assim, ó. É tipo assim, Pro, como o Yudi diz, né? Que pessoas normais, vocês assistindo na área, né? Só seu Yudi, só vocês mesmo. Legal, a mosca. Eu e o Yudi assistindo hoje à noite. Para lá, para lá. Tem gente que chora, que berra lá no show dele. Fica assim, ó. Esse vou ficar tipo assim. Meu Deus, que possível. Eu quero nem ir. A primeira vez que eu vi o United foi no campeão do Hulk. Eu também. Nossa, Bru. Eu vi aí depois. Quem é esse? Aí eu fui pesquisar, levei mais a fundo. Aí eu comecei a ouvir a música. A primeira música que eu ouvi foi a Aldeia Day. Aí eu ouvi uma... No dia, eu já... no outro já tava assim. Aldeia, aldeia, aldeia. Não, ô Isabela. Ô, Isabela. Eu tava assim, não vai acreditar. Ô, Bru, você não vai acreditar. A primeira música que eu ouvi deles, eu tava perto de março, né? Aí a primeira música que eu ouvi deles foi Come Together, que eles tinham acabado de lançar em fevereiro, ué. Aí, Pro, você pode ver. Eu fui todo secado pela música, Pro. Dois dias depois eu já tava aprendendo a coreografia. Eu sei a coreografia da Dante Kim. Gente, dá uma olhadinha se vocês fizeram tudo certinho. Tudo certinho? Calma aí, Pro. Peraí. Então, para de falar, minha gente. Presta atenção para não fazer errado. Tá bom. Ô, Pro, a minha mãe falou que hoje à noite eu, meu pai e ela vai caminhar. Isso, muito bem. Fazer atividade física. Nossa, você vai perder, Yuji? Você vai perder o Nenane? Não, é 5 horas. É 5 horas. Ah, tá. Então não é a noite, né, Yuji? Eu vou chegar aqui umas 6 horas da tarde. Ô, Pro... Eu sou fissurada, aí quando eu vou ouvir, eu começo, tipo, me soltando. Aí daqui a pouco eu já tô lá, meio no mundo. E depois, quando você me viu, eu já tô lá fazendo as coreografias. Pronto, vou gravar um vídeo. Eu dançando hoje à noite, gritando aqui pra você ver. Dançando. Meu Deus, a Isabela vai estar assim, professora. Só imagina, ó. Eles... Pronto, gente. Deu uma labirintite aqui, Jesus, professora. Amanda. Pera que eu vou dar uma labirintite aqui já. Pronto. Acabou a labirintite. Acabou a cara do Gustavo. Fechou o microfone, pronto. Acabou a alegria.
Pronto, gente. Vocês conseguiram corrigir com alegria, paz e silêncio na vida de vocês? Principalmente quem está corrigindo em casa, assistindo a aula pelo YouTube. Pensa num povo que fala. É o povo desse quinto ano. Pronto? Já podemos ir embora, minha gente? Já? Vocês estavam reclamando que eu estico a aula, que não, professora, que tem que acabar no horário, professora. Nossa, professora, você vai ter muito tempo com a aula, professora. Mas por que será que eu vou até muito tarde com a aula, né? Porque o povo fala demais, minha gente. Beijos. Até amanhã. Tchau, tchau. Tchau. Pro. Oi. Pro. Pode... Pro. Eu vou gravar eu... pra você ver eu fazendo o meu show lá com eles. Eu vou me sentir no show, tá? Calma. Pro. Pro, você consegue fazer o coração assim? O dia tão esperado vai chegar, gente. O dia tão esperado vai chegar.